Tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer resenha de Garota Exemplar. Eu tinha me pedido essa resenha há algum tempo e eu acabei enrolando, então vamos lá. Garota Exemplar foi escrito pela Gillian Flynn. Ela é uma linda diva e eu sou muito suspeita pra falar dela. E vai contar a história da Amy e do Nick. E o livro já começa de uma forma assim, tá. É o quinto aniversário de casamento deles e a Amy desapareceu. Então, nossa, pera. O livro vai ser contado pelos dois personagens, então de um lado nós vamos ter o Nick, quando ele descobre que a mulher dele desapareceu, e o pós-desaparecimento, o que ele faz pra tentar encontrar ela. E vamos ter também a versão da Amy, que ela tem um diário e nós vamos ter a versão dela no diário. Os pais da Amy estão desesperados, tentando achar ela junto com o Nick, e aí em dado momento a história tem uma reviravolta. A história que o Nick conta sobre o casamento é completamente diferente do que a gente lê no diário da Amy. O Nick fala que a Amy era fria, malvada, e a Amy fala que ela queria salvar o casamento dela, tava em crise, mas ela conta coisas como se fosse como o primeiro beijo deles, o primeiro encontro, ela ama ele, quer salvar o casamento, e ao mesmo tempo ela sente medo do Nick. E aí eu acho que é um dos pontos mais importantes da trama, porque enquanto a Amy relata que tá com medo do marido dela, o Nick começa a ter umas atitudes um pouco suspeitas. Ele começa a mentir pra polícia sobre algumas coisas que poderiam ajudar no desaparecimento da Amy. E aí começa que o crime começa a se voltar pra ele, pra dar a entender que ele sumiu com a esposa dele. Ao mesmo tempo que tá apontando, nós temos ele contando de uma forma diferente, como se ele não quisesse nada com a Amy, mas ele não machucaria ela, mas machucaria, você fica confusa. Então o livro muda a pergunta-chave, não é mais o que aconteceu com a Amy, e sim qual dos dois está falando a verdade, e será que foi o Nick que fez a Amy desaparecer? Quando eu descobri a resposta pra tudo, eu não sabia mais o que fazer. Gente, era uma coisa tão óbvia, tão simples e ao mesmo tempo tão complicada, que eu mesmo não acreditei. O livro é incrível, tipo, maravilhoso. Você se vê muitas vezes odiando o Nick, amando o Nick, odiando a Amy, amando a Amy. E você percebe que os dois têm problemas psicológicos muito grandes. A Amy, além do peso do casamento que tá desmoronando, tem os pais que são amorosos e possessivos ao mesmo tempo. Eles usam ela como a garotinha perfeita. Escreveram uma série de livros desde que ela era pequena, contando sobre a Amy, como se ela fosse aquela bonequinha feita sobre medida, então ela tem que viver às margens disso. E quando você lê o diário dela, você percebe que ela tem os medos e inseguranças, e o Nick é o par perfeito pra garota perfeita. Então a trama se desenrola muito fácil, é um thriller psicótico muito bom, eu super recomendo. E minha nota pro livro com certeza é 5. Tchau!